Uma matéria bem rapidinha de Laranjal Paulista, que lá também a chuva deu uma grande dor de cabeça. Vamos ver. No centro da cidade, a Avenida da Saudade se transformou num verdadeiro rio. Na rua 13 de Maio, uma cachoeira se formou e invadiu a casa de uma mulher. Até o cachorrinho sofreu com a forte chuva. Olha os cachorros, tudo debaixo da água. A calçada da rua 10 de Outubro cedeu e parte da mureta de um estacionamento desabou. De acordo com a Defesa Civil, choveu 50 milímetros em 1 hora e meia.